pessoal, tudo bem com vocês? Nós estamos bem, graças a Deus. No vídeo de hoje é um vídeo muito, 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 muito top. Hoje nós vamos matar um porco, um capado. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se esse conteúdo te agrada, a vida aqui na roça, a rotina aqui na chácara, deixa seu like, seu comentário, compartilha nas suas redes sociais. Você já é inscrito? Deus abençoe. Você que não é inscrito, se inscreva. Ative os sininhos de notificações para o YouTube te informar quando a gente liberar um vídeo novo, um vídeo no canal. Vem acompanhar aqui o nosso dia de hoje. Vai ser um dia muito abençoado, um dia muito produtivo. E eu quero que vocês nos acompanhem. Nos acompanhe também lá na nossa rede social, que é o nosso Instagram, Joseli Vida na Roça. Vocês vão ser muito bem-vindos aqueles que estão chegando, aqueles que já estão. Deus abençoe. E vamos lá para o vídeo acompanhar a nossa rotina de hoje, o nosso dia a dia de hoje. Eu quero vocês aqui conosco, hein? Bora lá. Eu tô vindo aqui para o chiqueiro para me mostrar para vocês como que ele tá aqui. O Carlinho deu uma limpeza aqui no chiqueiro. E aí a gente vai mostrar aqui pra vocês como que eles estão e qual que é o porco que a gente vai matar. Pessoal, eu tô aqui sentada debaixo de um pé de baru, esperando o Carlinho chegar pra ele matar esse porco aqui. Ele vai matar aqui no chiqueiro e aí a gente vai descer lá pra casa pra começar a parte da limpeza. A gente sabe que a gente não pode mostrar algumas partes, né? E tem pessoas também que não gostam de ver algumas partes, de matando, essas coisas. Então a gente não vai mostrar. Vamos mostrar só a parte da limpeza, a parte de descarnear ele a seguir. E aí, pessoal, hoje a gente vai fazer muita coisa legal. A gente quer descarnear essa carne, fazer a manteiga, né? Fritar o toicinho. Fazer linguiça. E eu sei que esse vídeo vai ficar grande. E se esse vídeo ficar grande, vocês vão me matar. Então eu vou fazer ele em duas partes. Vou ter que fazer. Se eu ver que o vídeo não for ficar muito grande, eu posto ele todo. Pra mim não tem problema. Mas se eu ver que for ficar muito grande, pessoal, muito extenso, eu vou dividir em duas vezes. Mas eu quero que vocês acompanhem a nossa parte. A parte de descarnear, a parte de fazer a linguiça, de fritar a manteiga. Eu quero que vocês acompanhem aqui que jeito que a gente faz esse processo. Eu quero muito que vocês nos acompanhem nesse dia de hoje. Vai ser um dia muito produtivo, vai ter muito trabalho. Só que eu não tô sozinha. O Gustavo tá comigo, a Vitória, a Ana Caroline, minha mãe, José Augusto. Eles estão todos aqui em casa para ajudar a gente a mexer com esse porco. Esse porco a gente não conseguiu pesar ele, não conseguiu pesar, mas ele é um porco bem grande. Eu acredito que vai dar muita manteiga. Eu vou chutar que ele vai dar umas duas latas de manteiga, cada lata é 18 litros, né? Umas duas latas de manteiga, mas a gente só vai saber mesmo no final, quando a gente fritar essa manteiga. A gente quer também fazer umas linguiças defumadas, bom demais, né, pessoal? Meu Deus! A vida na roça tem muito trabalho, mas tem muita fartura também. O tanto de pessoas que a gente já abençoou com verdura, com leite, porque aqui a gente não vende o leite, a gente abençoa. Tem pessoas que a gente abençoa, a gente dá para eles beberem, e Deus abençoa e Deus agrada de quem abençoa outras pessoas. Amém? Deus abençoe a vida de vocês, bora lá seguir o nosso dia de hoje, porque vai ser muito trabalho, mas vai ser abençoado. Bora lá acompanhar. Bora lá pro vídeo. Sem enrolação. Bora lá. Gente, esse daqui é o chiqueiro. Aqui é aonde que era o chiqueiro antigamente, né? E o Carlinho desmanchou, deixou só o piso. Aí fez essas quatro baias aqui. Aí aqui é um corredor. A gente entra aqui no corredor. Aí tem esse daqui, que é o que a gente vai matar. Olha o tanto que ele tá gordo. Esse aqui tá bonito, viu? Tem esses dois casal aqui, que é uma porca e o porquinho. Essa porca tá mojada.
De cá tem essa outra, que ela também tá mojada. E essa daqui é mãe dos porquinhos, mas eles não estão aqui agora, estão soltos. Aí aqui é o chiqueiro. A mãe dos porquinhos. Depois vou mostrar os porquinhos pra vocês. E esse daqui é o capado, que vai virar carne e manteiga. E daí a gente vai mostrar tudinho pra vocês o processo. A gente vai fazer. Vamos fazer linguiça, uma manteiga e a carne. E aí é claro que a gente vai mostrar tudo pra vocês, né? Gente, uma coisa interessante é que o Carlinho colocou essa corrente aqui, ó. E aí essa corrente, eles ficam mordendo, porque eles ficam estressados. E aí eles mordem nessa corrente pra desestressar. Como que é o processo da corrente, Carlinho? Tá mordendo pra não ficar estressado. E aí ele colocou nas quatro baias. Nas quatro tem a corrente. Aqui da baia do Nico também tem. Interessante, né? E eles mordem pra parar de ficar estressado. Olha o tamanho que tá esse porco. Esse aqui tá top, hein? Tá irado, bicho. Bora lá acompanhar o nosso dia a dia de hoje. Pessoal, nós sabemos que tem muita gente que não gosta de ver, né? Na parte que mata, certas partes a gente não mostra. Então, o Carlinho já trouxe ele lá do chiqueiro morto. Trouxe aqui pra casa pra gente começar a parte da limpeza. Aí agora ele tá sapecando pra tirar toda a sujeira. E acompanha aqui com a gente toda a limpeza dele. Pra gente poder tá começando a abrir o porco pra poder descarnear ele. Vem acompanhar junto com a gente. Sapecar o outro lado pra gente ir para abrir ele, entendeu? Agora tá tudo limpinho, rapado. Já tá branquinho, já tudo rapadinho. Bem limpinho. Tudo no ponto. Agora só vai virar ele pra terminar de sapecar do outro lado pra gente poder abrir. É isso aí, okay. Bora lá acompanhar. Aqui tá o porco que eles abriram. Agora a gente vai passar pra parte de descarnear, né? Já foi tirada a suã pra gente poder fazer ali com a mandioca. Mostrar para vocês também. E agora a gente vai tirar a manteiga, descarnear ele e vamos triturar a manteiga dele na máquina de moer carne, pra gente poder colocar no fogo para fritar. Então tá aqui as duas bandas. E bora lá acompanhar. Aqui o fogo já tá todo vapor. Vamos colocar aqui a suã pra ir fritando, porque senão hoje não sai almoço aqui não. Suã já tá aqui. Temperadinha. Manteiga já tá bem quente. Gente, escuta o barulhinho. Será se vai sair um almoço top, hein? Conta, deixa aí nos comentários pra mim se vocês gostam de suã, se vocês comem a carne de porco.
Porque tem muita gente que não come, né? Então eu quero saber quem é que gosta e quem é que não gosta. E agora a gente deixa ele fritar aqui. Daqui a pouco a gente volta aqui pra ver como é que tá essa carne. Aqui, pessoal, a gente tá começando a parte de descarnear a carne. A gente vai separar toda a carne pra gente poder pôr no saquinho pra guardar. E separar a manteiga da carne. E aqui tá todo esse processo de separação, de descarneamento também. Acompanha aí junto com a gente. Aqui tá nossa carne de porco, já tá quase pronta. Olha, só o ouro aqui, quase terminando aqui, pra gente poder terminar de descarnear a carne ali, pra poder triturar a manteiga, a gente já pôr no fogo. Pessoal, aqui tá pronto nosso almoço, um arroz, feijão, purê de batata, a mandioca e a suã de porco. E aí, vocês estão servidos? Nosso almoço aqui saiu tarde, mas tá valendo. E tá aqui o prato do patrão, do chefe. E é isso aí, nosso almocinho tá pronto. A gente vai almoçar e partir para descarnear o porco. Terminar o porco, né, pessoal? Bora lá. Gente, aquele porco deu isso daqui de carne, ó. Isso daqui é as duas mantas de costela. Aqui é as carnes maciças. Aqui é o lombo, eu acho, né? E aí a carne que deu foi essa daqui. Mas aquele porco lá era mais porco pra manteiga mesmo. Aí o Carmen tirou esse pernil. Só esse pedacinho aqui mesmo, pra gente assar depois. E a carne que deu foi essa daqui. Agora a gente vai fazer as porções, colocar nos saquinhos, pra gente poder colocar no congelador. Bora lá acompanhar aqui.
carne já tá toda embalada, toda empacotada. Aí é as costelinhas que a gente separou os lombinhos também. Prontinho para ir para pôr no freezer, os lombinhos que a gente já tinha separado. Essa parte aí é as carnes maciças, essa outra parte é a parte da costelinha. Esse daí é um pernil, então tá tudo pronto para pôr no freezer e ser congelado. E aí, pessoal, gostou do nosso dia, do nosso trabalho? Muito abençoado, né? Graças a Deus, deu tudo certo. Matamos o porco, organizamos a carne. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, da nossa rotina aí. Se você gostou, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha, ative o sininho de notificações para vocês ficarem informados quando a gente liberar um novo vídeo no canal. E Deus abençoe a sua casa, a sua família, a sua vida, a mesa, a nossa mesa. Amém? Deus abençoe. Obrigada por ter assistido até aqui. E vamos lá organizar a carne no freezer. Deus abençoe. E até o próximo vídeo. Um beijo no coração de vocês.